porto ali atrás de San Diego, onde está atracado ali o Caribbean. Vamos lá. Vivem 134 anos. Deu 21 vezes a volta ao mundo. A água parece limpa, né? A água parece quentinha. Mais uma atração aqui na beira do mar. É o Village, Seaport Village. É tipo de uma vilazinha, né? É. Com casinha, com sei lá o quê e tal. Toda rua central vai sempre Broadway, né? Aham, é. O que você achou aqui de San Diego, do centro da cidade? É bonitinha a cidade. Bonitinha? É. Uma cidade de médio porte, né? Aham. É. Bastante comércio. Tem, muito comércio. Shopping mall. Estacionamos aqui em frente a um grande shopping center, né? É. Qual é o acordo que nós chegamos aí? Me diz, você vai visitar o que eu vou visitar? O acordo que nós chegamos sobre visitas. Ah, enquanto você vai ao San, enquanto o Douglas vai ao San Curi, eu vou ali no Payless. Aquela que está ali atrás, tá, né? Atrás.